caríssimos seguidores do Cara Online TV. Olá. Pedro Bastos. Olá. Estamos aqui na apresentação nacional exclusiva do novo Aston Martin DB11, vulgar DB11. Meus amigos. E pá, eu e o Pedro estávamos aqui um bocado indecisos quem é que é a apresentação. Ele inventou desculpas para ser ele, eu estava a inventar as minhas desculpas para ser eu. E depois, quando chegámos aqui de manhã, estávamos cá os dois. Não? Nós agora vamos entreter aqui com o novo V12 Biturbo. Biturbo. Com 5.2 litros e 600 cavalos de potência. E 700 Nm de binário. E é o primeiro Aston agora com esta nova tendência mundial dos turbos. Oh, yeah. Portanto, o V12 manteve-se. Portanto, não baixámos para um V10 nem para um V8. Portanto, Aston, like, malta, V12, curto like. V12, a malta curte V12. Yeah. Vamos ver se perdeu aqui um bocadinho da sonoridade dos V12. Apesar deste ter um turbo, é pequenino, dois turbos para cada lado. É pequenino, não estorva muito, portanto, não deve haver à partida grande lag, nem grande obstrução ao som a sair lá atrás. Na dupla saída de escape. Esperemos que não. Neste momento ainda vamos no modo GT, há três disponíveis, GT, Sport e Sport Plus. Até há uma forma de arrancar com o carro para não incomodar os vizinhos, há uma forma que se pode escolher para arrancar com o carro em modo baixinho. E para já vai-se aqui de uma forma extremamente suave. O tato da suspensão para já é bastante, mais do que tolerante, mesmo com umas jantes de 20 e muitas polegadas e com os pneus ultra desportivos, mas é claramente um GT. Aliás, o refinamento destes DBs sempre foi virado mais para uma ótica GT e conforto, para atravessar continentes, do que propriamente para andar a fazer caravinhos de montanha ou andar a fazer track days com estes carros. Para isso, há outros modelos no line-up. Exatamente. Pela fazer uma ultrapassagem, já está. Foi só isto. Se estava à espera de mais, penso que estava com pressa e depois bloqueei um bocadinho isto. Assim, de repente, lag não me parece que haja. Lag, se calhar, foi um bocadinho da caixa até acordar. Da ZF de 8 velocidades, mas nós íamos bem em 14ª velocidade e ele reduziu. Pedro vai a 80 km por hora, em 8ª velocidade, e leva 1050 rotações por minuto. É mais ou menos isto que o V12 vai fazer. Portanto, o V12 vai literalmente a dormir. Este carro tem também um sistema de, pela primeira vez, de desativação de metade dos cilindros. Portanto, este carro é um V12 e é um 6 cilindros também ao mesmo exatamente, tempo. Portanto, exatamente. Temos aqui o 2 em 1. Obviamente, este sistema de desativação dos cilindros tem como principal objetivo reduzir os consumos, como se isso fosse relevante para quem compra um carro destes. Mas, efetivamente, e nos tempos modernos, já se começa a dar valor a isso e, sobretudo, consumos inferiores justificam emissões poluentes também. Também, exatamente, tem uma atenção no planeta. É mandatório, já não é propriamente escolha. Eu vou experimentar aqui um bocadinho o modo Sport. Oh Pedro, por amor de Deus, para ver se notamos aqui qualquer coisa. Assim, de repente, o som alterou logo um bocadinho. Sim, e o som alterou logo um bocadinho. Eu gostava de me comportar civilizadamente, mas realmente com 600 cavalos debaixo do pé é muito difícil. O carro tem umas linhas exteriores que não deixam ninguém indiferente. E mais do que a simples beleza estética deste novo DB11, acho que são as muitas e inúmeras características funcionais em termos de estudo do túnel de vento que este carro teve. Porque para não haver aqui grandes spoilers nem grandes ailerons na traseira, todo o carro tem entradas e saídas de ar que estão especificamente desenhadas para proporcionar o máximo de downforce no carro. E todas elas têm uma questão absolutamente funcional. Nada daquilo que vamos ver aqui neste carro é estético, é tudo funcional, inclusivamente a ar que acaba por sair por uns canais. Sim, uma espécie traseira, de umas guelrazinhas que ele tem ali que tem um nome curioso que é o Airblade. Airblade, basicamente é uma cortina de ar que é formada lá atrás com o ar que sai aqui pelo lado e que entra aqui numas entradas laterais e que basicamente à saída da parte traseira cria ali uma coluna de ar que substitui o tradicional spoiler que estragava aqui um bocadinho também as linhas elegantes que se pretende aqui com o Aston Martin. Eu espero que tenham conseguido ouvir esta delícia de som. Eu assim de repente não estou com saudades do 6 litros atmosférico. Eu calei pelo simples não.
Pôs lá para... Só para só ouvir bem, para não haver dúvidas. Em Auckland e rotações baixas, ela é mais discreto, mas depois aqui a partir das 3 mil rotações, eu acho que o som está cá toda a mesma. É brutal. É brutal. Isto vamos com a quarta a 2200 rotações, vamos reduzir para a terceira. É brutal. Apesar de 1770 kg de peso, nota-se aqui, o pisar do carro é extremamente suave, mesmo neste modo de sport. Não há lag nenhum do turbo assim que se toca no acelerador. Há aqui uma, eu diria uma fração, uhum. Há uma fração de... Não há uma resposta exatamente imediata. Pronto, mas pronto, não é um atmosférico, mas okay. É tão desprezível, quer dizer, estamos aqui a ir mesmo, estamos Espeçar. A ser implicativo, estou a ser quase implicativo. Deste volume e com este peso é de facto. O carro tem 4,75m de comprimento, portanto não é nada pequeno. Este motor montado em posição central dianteira ocupa obviamente aqui lugar de destaque, mas o carro tem que pisar mesmo neste modo sport, o carro está com postura fantástica. Sim. E a sensação de ir com um capô super comprido é qualquer coisa. Não dá para ver sequer onde é que acaba o final do capô, mas é a peça de alumínio maior da indústria automóvel nesta altura. A Aston Martin teve este desafio de fazer este capô numa peça única e, de facto, quando o capô está levantado é de uma envergadura impressionante. Eu diria que dá quase para jogar bilhar em cima deste capô. Consigo deixar de acariciar o carro. Tu vens, exatamente, estás a acariciar demasiado o carro. Por muito sexual que isto possa aparecer. Eu estou-me a sentir aqui um bocado a mais nesta altura. Eu estou aqui até a ter uma experiência sensorial adivinal com este carro, a sério. É tudo tão maciozinho. É tudo tão maciozinho. Pois é. Parece que o carro foi todo lavado com dodotes para bebê. Aqui nos interiores tem também à vista a nova parceria com a Daimler Mercedes. E de facto tem aqui muitos componentes que a gente reconhece desse grupo e, portanto, eu acho que deixaram de usar muitos componentes da antiga parceria com a Volvo e realmente aqui a qualidade subiu um bocadinho. Os botões estão muito mais user-friendly, quando estamos aqui com este tablet aqui em cima, que é aquela solução assim meio... que eu não acho assim muita graça, para ser sincero, está aqui um bocado posto aqui em cima, mas realmente tem uma qualidade muito superior. Um detalhe engraçado, vou tentar rodar aqui um bocadinho a câmera, para abrir aqui o suportezinho do braço. As pessoas normais puxam com as mãos, né? O proprietário da Aston Martin não está para isso. Não está para isso, carrega no botão. Carrega no botãozinho, está bem? Carrega no botão. Temos aqui em baixo também os ajustes para os bancos elétricos, que são super confortáveis, super ergonómicos, eu vou muito bem sentado. A pele tem um arranjo engraçado, faz assim as costuras, fazem assim um formato esquisito, realmente fica muito bem. Mas este cantar, quer dizer, não chateia ninguém, nunca. Turbo, vamos embora! Vamos embora, turbo! Vamos embora para o turbo! Não sei se tu, se calhar, gostava aí para tu conduzir. Deixas-me dar uma voltinha. Eu acho que vou deixar dar uma voltinha. Oh, pá, és tão querido. É pá, é sério, vou deixar conduzir. Eu quero muito experimentar um V12 que eu nunca. Nunca na tua vida. Nunca na minha vida me passou pelas mãos um V12. Ora bem, primeira impressão. Gosto da pega do volante. Confirmo. Que tem. É um bocadinho. Arredondada em cima e em baixo, e aqui no centro tem uma boa pega. Ok, portanto, modo GT, entra super bem em curva, eu acho. Até tem start-stop ativo no modo GT e tudo, start-stop, para não gastar menos. Brincadeirinha, né? Tem imensa força neste cá de baixo, a caixa é praticamente instantânea, não tem assim. Pronto, como vocês não estão
levantam-lhes e querem a ver o Sport Plus a roncar. Aí está ele. 6 mil votações. Metros por hora, era o menos. O carro estava muito bem. E não tem travões cerâmicos. Faria-se de é, travões em aço. Tem uma frente brutal. Tem uma frente brutal e... A traseira roda também muito bem. E não é todo traiçoeira. Se a gente fizer aqui... Super seguro, espetáculo. O controle de tração é interventivo, é verdade. Está cá. E não é aquele típico controle de tração dos mega desportivos Ferraris e GTRs que ajudam o carro a ir mais rápido. Ele aqui é muito mais conservador. Está sempre a manter o carro, não é? Exatamente. Ele está, é mais conservador, quer assegurar o carro e não quer que a pessoa que pagou 290 mil euros perca a compostura e tenha aqui um calafrio. Portanto, é um típico sistema de tração de ESP do tipo, olha, acalma-te lá um bocadinho. Exatamente, está bem? É isso mesmo. Não é aquela coisa, vamos lá sacar aqui o 12º extra para tirarmos tempo de North Life ou quando seja, ok? E foi esta a nossa opinião, foi a nossa review possível deste pré-lançamento. Isto foi mais um primeiro contacto do que propriamente um ensaio. Exato. E um primeiro contacto com o Aston Martin DB11, tiveram que levar com a parelha maravilha, mas ficamos ansiosos por experimentar este carro mais a fundo e mais exatamente, em detalhe, exatamente. Mas é o que é possível neste primeiro contacto. Aston Martin, muito obrigado pela oportunidade e seguidores do Car Online, continuem a seguir-nos, subscrevam o canal, porque senão vão ser multados, a sério, já a forma de multar o pessoal que não subscreve. Nunca mais vê um carro deste. É, pai, que nunca mais vê, a sério, vai só de mata-velhos para baixo, que vamos fazer as espero que tenham gostado, um eterno agradecimento ao Baixo por ter vindo também fazer esta pequena brincadeira comigo. Como é que eu ia recusar, né? E agora, vou pôr em Sport Plus... E toma lá uma segunda. Até para a semana. Bye.